Fala pessoal, tudo bem? Sou o Thiago da ETL Motors e hoje nós vamos mostrar mais uma troca total, a troca de 100% do óleo da transmissão automática. No caso, hoje estamos com esse Hyundai Creta. Ele é ano 2018 e está com aproximadamente 75 mil quilômetros. Estou vendo a nossa oficina fazer uma revisão geral, né, onde a gente já fez a revisão de freio, troca de filtros de ar, filtro de cabine, a gente vai verificar ar-condicionado e também vamos efetuar a troca do óleo da transmissão automática. Essa aqui é uma transmissão de 6 velocidades, batizada pela Hyundai de A6 GF1. É bem parecida com as outras transmissões também da linha da Tucson, Santa Fé, bem parecida. Então, a gente vai esgotar o óleo dessa transmissão agora. Já deixei o buchão solto aqui para facilitar. Vamos ver a coloração desse óleo, pessoal. 75 mil quilômetros. E olha só, nós temos aqui um óleo bem preto. Em si ele está um pouquinho translúcido, ó. Dá para ver um pouco através dele, mas é um óleo que está bem escuro. Após deixar escorrer alguns minutinhos, nós conseguimos esgotar aproximadamente 3,5 litros de óleo dessa transmissão. Nós estamos com a informação técnica aberta, transmissão automática A6 GF1, e a capacidade total de óleo dessa transmissão é de 6,7 litros. E a especificação do óleo é o ATF SP4. Então o que isso significa? Significa que apenas retirando o bujão, que a gente chama aqui de troca parcial, a gente consegue trocar aproximadamente 50% da capacidade total de óleo que tem dentro dessa transmissão. O restante fica aqui dentro e principalmente dentro do conversor de torque, que é uma peça que vai aqui entre o motor e a transmissão. Aí para a gente conseguir trocar o óleo que está aqui dentro do conversor de torque, a gente utiliza a máquina, que a gente vai ligar daqui a pouco e vou mostrar o procedimento para vocês. No bujão de óleo dessa transmissão, na ponta dele, nós temos um ímã. E olha só, esse ímã serve para absorver, para ele pegar, reter toda a limalha que as engrenagens acabam soltando ao longo da sua vida útil, do seu funcionamento. Então o que a gente vai fazer? A gente vai limpar agora essa ponta do bujão e vamos também trocar o anel de vedação. A gente percebe que ele já está um pouquinho amassado. Vamos colocar um anel novo para não ter problema de vazamento de óleo pelo bujão. Anel trocado, ponta do bujão limpa, o ímã limpo. Vamos recolocar o bujão e dar o torque correto de aperto. Estamos com a máquina de troca do óleo da transmissão ligada ao veículo e a gente efetua a ligação aqui na frente. Normalmente a linha Hyundai Kia é bem simples, não precisa de adaptador, nada. Nós possuímos aqui duas mangueiras. Essas mangueiras servem para pegar o óleo da transmissão e passar ele aqui por dentro do radiador, onde a água do radiador vai refrigerar o óleo da transmissão e vai devolver mais frio. Então é aqui que a gente faz o bypass de ligação da máquina. Para a troca total do óleo da transmissão desse veículo, nós vamos utilizar 10 litros de óleo. Então aqui na oficina a gente acaba comprando em tambor o óleo, por isso que eu não vou conseguir mostrar ali para vocês o frasco. Então a gente vai utilizar ali o óleo da Motul. Nós temos aqui dois modelos de óleo da Motul, o Multi ATF e o ATF 6, que é o especificado para esse carro, ó. Kia ATF SP4, né, que também é o Hyundai SP4. Então a gente vai tirar aqui em torno de 10 litros e colocar dentro da máquina. A gente vai colocar primeiro os 3,5 litros que a gente tirou dentro da transmissão, porque a transmissão não pode trabalhar a seco, e o restante vai para dentro da máquina para a gente efetuar a troca total. Enquanto a máquina está trocando o óleo da transmissão, lá dentro meu pai está trocando as marchas, colocando no D, no R, no N, para o óleo novo que está entrando percorrer todo o corpo de válvulas do sistema de transmissão. Para o processo de verificação do nível do óleo dessa transmissão, a gente precisa da informação técnica. Então aqui a gente tem todo o procedimento de verificação de nível do óleo de transmissão, que a gente já efetuou, e também temos a temperatura correta. Ó, para a verificação, a temperatura deve estar entre 50 e 60 graus. Então, com o scanner também de diagnóstico ligado, nós estamos monitorando a temperatura do óleo, que está com 50 graus, 51 agora. E está na temperatura correta para a gente fazer essa verificação. Então, na lateral do cárter aqui da transmissão, deixa eu ligar a luz aqui, nós temos o bujão de verificação de nível. E como é que funciona? Eu vou tirar ele fora. Se vazar, é porque está com excesso. Se não vazar,
É porque tá faltando. Aqui no caso, ó, não vazou. Então a gente está faltando óleo dentro da transmissão. E pela própria máquina, nós conseguimos fazer o ajuste. Então a gente vem aqui, ó, em ajuste de nível. Vamos aumentar. Vou colocar 300 ml inicialmente. Após efetuar o ajuste, aqui na transmissão, ó, começou a pingar. E olha só a coloração do óleo que nós temos dentro da transmissão agora. Bem vermelhinho. Muito diferente desse óleo inicial preto que a gente tirou. Agora a gente vai deixar escorrer até começar a gotejar. Na hora que começar a gotejar, a transmissão chegou ao seu nível correto. Prontinho, pessoal, já começou a gotejar. Isso significa que a transmissão atingiu seu nível correto. E agora é só recolocar o bujão. Depois de terminar a troca, a gente consegue visualizar também aqui os visores. Então, desse lado nós temos o óleo novo e desse outro lado nós temos agora o óleo usado, na verdade o óleo trocado que está circulando dentro da transmissão. E olha só como ficou bem bacana, pessoal, essa troca. Ficou perfeita. Mesma coloração do óleo novo. O cliente trouxe a nossa oficina o veículo não apenas para trocar o óleo da transmissão, mas sim para fazer uma revisão de 75 mil quilômetros. Então, o que abrange essa revisão? A troca do óleo e filtros do motor. Então, no motor, a gente está utilizando o óleo 5W20, que é o especificado para esse motor. Colocamos também aqui um condicionador de metais, o Alpha X Legacy, um produto de excelente qualidade, que ajuda aí na redução de atrito e aumenta a vida útil do motor. Na parte de combustível, estamos aqui colocando o Tirreno Total Clean. Esse aqui vai lá no tanque, junto com o combustível, e ajuda a manter aqui a parte de bicos, injetores, dutos de admissão descarbonizados. Parte de filtros, né? Filtro de óleo da marca MAN, filtro de combustível da marca MAN, filtro de ar, estamos colocando da marca Fran. Olha só o estado do filtro de ar desse carro, pessoal. Está bem sujo. E é um filtro que já passou bastante tempo da hora da troca. E não vamos falar do filtro de cabine, que é esse aqui. Olha só o estado desse filtro de cabine, pessoal. Como está bem sujo. E se você olhar a data aqui, é o filtro, ó, de 4/6/2018. Esse carro é 2017-2018, se eu não estou enganado. Então, ó, aparentemente nunca foi trocado. Ou se foi trocado, foi só na primeira revisão. Olha só a diferença do filtro novo. É, também estamos utilizando aqui o da marca Fran. Pessoal, isso aqui é a saúde. É a saúde, é o ar que você respira lá dentro. É uma manutenção barata, simples, que é a troca do filtro de cabine. Depois a gente vai falar um pouco mais para frente, na hora que a gente for fazer a higienização e a parte da revisão do sistema de ar-condicionado desse veículo. Aqui, pessoal, nós temos a caixa do filtro de ar desse veículo. Olha só a sujeira que está aqui dentro dessa caixa do filtro de ar. É bem comum, é comum essa sujeira acumular aqui, porque ele puxa o ar aqui, entra por esse lado aqui, e aqui passa pelo filtro. Depois que passa pelo filtro, entra aqui para o sistema de admissão. Então a sujeira tende a acumular aqui. Eu tirei a caixa para a gente poder lavar ela, para poder receber o filtro novo. Outra manutenção importante aqui nesse veículo é a limpeza do corpo de borboleta. Uma vez que a vela, essas velas são de alta quilometragem, não se troca frequentemente. No manual diz para trocar a cada 160 mil quilômetros em condições de uso normal. Então é uma vela que aguenta bastante. Mas o corpo de borboleta, ó, olha só o estado, como está bem sujo. Essa aqui altera, principalmente marcha lenta e consumo, né? Uma vez que ele não vai reconhecer aqui o batente final e vai deixar a borboleta um pouquinho mais aberta para dar marcha lenta. E esse pouquinho mais aberta pode fazer o carro consumir mais combustível. Agora sim temos o corpo de borboleta limpinho. Olha só como fica bem legal. Caixa do filtro de ar limpa, já podemos colocar o filtro de ar novo. O Creta acabou de voltar do Lava Rápido, agora a gente vai fazer a revisão do sistema do ar-condicionado. Para isso a gente possui essa máquina, que se chama recicladora. E qual que é a função dela? A função dela é recuperar, retirar todo o fluido refrigerante que tem dentro do sistema de ar-condicionado. Então ela vai puxar, internamente dentro dela tem uma balança. E aí a gente vai saber a quantidade exata de fluido refrigerante que tinha dentro do sistema do veículo.
Após ela conseguir recuperar, ela vai fazer alguns outros processos aqui e vai colocar a quantidade recomendada que a gente vai informar para ela. A quantidade recomendada a gente tem tanto na nossa informação técnica. Ele mostra o compressor, quantidade de óleo, quantidade do gás refrigerante, 450 gramas. O mesmo que está mostrando aqui no manual do proprietário, 450 gramas, mais ou menos 0,25. E para que existe esse serviço, pessoal? É considerado normal os veículos perderem em torno de 50, 100 gramas por ano de fluido refrigerante. Alguns perdem, outros não. Então não tem como a gente saber. E por onde esses fluidos refrigerantes se perdem? Principalmente pelas mangueiras do sistema de ar-condicionado, pelos próprios poros da borracha. Com o tempo, esse fluido refrigerante tem a partícula muito pequenininha e ele acaba saindo pelos próprios poros. Então esse serviço serve para a gente fazer essa conferência, porque se o fluido refrigerante, a quantidade de fluido refrigerante que tiver lá dentro do sistema tiver a mais ou a menos, vai interferir na eficiência do ar-condicionado. Então aqui eu já liguei a máquina, a gente vai fazer o processo aqui, ó, fase de reciclagem, que é a fase de recuperação. Depois ela vai fazer um processo de vácuo, 20 minutos de vácuo. A injeção de óleo também vai, eu vou deixar automática, óleo PAG. Parte de injeção de UV eu não vou colocar nada, porque aqui a gente não está verificando vazamento. E a quantidade vou colocar 450 gramas. Ligar os racós aqui, vamos abrir. Prontinho, agora já começou o processo. Enquanto a máquina está terminando o processo da revisão do sistema de ar-condicionado, vamos voltar aqui um pouco para o óleo da transmissão. Esse aqui é o óleo que nós trocamos deste veículo. E eu gostaria de falar por que o óleo da transmissão acaba ficando preto, ele vai escurecendo ao longo da sua vida útil. Diferente do óleo do motor, o óleo do motor, quando a gente tem a explosão lá dentro dos pistões, do combustível, ele gera carvões e hidrocarbonetos. E os vapores da queima, que a gente chama de blow-by, que acaba descendo pelos anéis do motor, na parte interna do motor. E esses vapores, esses carvões, acaba pretejando o óleo. O óleo da transmissão não tem esse tipo de contaminação. Ele vai ficando preto porque ele vai queimando pela sua utilização, pela temperatura que ele acaba atingindo na sua utilização e também pela sujeira que ele vai absorvendo ali das embreagens e do desgaste das engrenagens também. Então, quanto mais escuro, mais deteriorado esse óleo está. Após o término do processo, nós ligamos o veículo e também o ar-condicionado. E aqui a gente consegue verificar as pressões, tanto da linha de alta como da linha de baixa pressão. E olha só, pessoal, que legal. Na linha de baixa pressão, nós temos a escala em azul, que é a escala em bar, e temos a escala em verde, que é a escala em graus Celsius. E aqui está marcando, ó, aproximadamente ali em torno de 4 graus Celsius. O que isso significa? Significa que o fluido refrigerante que está aqui passando por essa tubulação está a 0 graus Celsius. E lá dentro a gente tem um radiador, que a gente chama de evaporador. E esse evaporador está a 0 graus Celsius aqui dentro. Então, quando você liga o ar forçado, puxando de fora ou de dentro, esse ar passa por esse evaporador, vai trocar calor e vai chegar aqui mais geladinho. Na fase de carga, foi colocado 450 gramas de fluido refrigerante, que é o recomendado. E na fase de recuperação, ela conseguiu recuperar 453 gramas. Olha só, pessoal, que interessante. Esse caso desse veículo estava perfeito. Estava com a quantidade exata recomendada pelo fabricante. Após a revisão da parte mecânica, nós entramos com o scanner e fazemos uma revisão da parte elétrica e eletrônica do veículo. E olha só que legal esse carro. Estamos aqui, ó, Hyundai Creta 1.6, e não tem nenhuma falha gravada na memória. Tudo que está em verde ele encontrou e não tem falha. O que está em vermelho muitas vezes não é aplicado a esse veículo. No caso aqui, a chave eletrônica, esse carro não tem a chave inteligente. Mas mesmo assim a gente vai entrar aqui em transmissão automática, caixa automática. E vamos fazer os ajustes. Como a gente trocou o óleo da transmissão, né, isso é muito importante. Essa parte é muito importante a gente fazer antes e depois da troca do óleo da transmissão. Antes, por quê? Porque a gente pode ter alguma falha aqui, alguma falha de solenóide, alguma falha na parte eletrônica da transmissão que pode inviabilizar
a troca do óleo da transmissão. No caso, a gente fez esse procedimento antes, não tinha falha nenhuma, e nem depois da troca, não existem código de falhas. Aqui na parte de parâmetros, a gente tem todos os valores dos sensores e atuadores do sistema. E na parte de regulações desse sistema, nós temos aqui, ó, reset de adaptação da caixa. É isso aqui que a gente vai fazer. Reset efetuado. Outro procedimento é o reset do intervalo de serviços. Aquela luzinha ou aquela chavinha que fica acendendo ali no painel, falando que a manutenção está vencida. Então isso é muito importante a gente fazer também. Então estamos aqui, ó, definição do intervalo de serviços, distância 10 mil quilômetros e o período de 12 meses. Vamos apertar confirmar. Reinício, modificar. Vamos colocar reinício. Reinício completo. Voltando ao filtro de cabine, novamente, pessoal, não vamos deixar de efetuar a manutenção da troca do filtro de cabine. Uma manutenção simples, barata. Normalmente esses filtros custam em torno aí de 20 a 60, 80 reais na linha popular. E isso aqui é o ar que a gente respira aqui dentro do veículo. É o filtro novo, olha só a diferença. Aqui no filtro, olha o tanto de sujeira que tem acumulado aqui. Porque independentemente de você estar com o ar ligado ou não, você ligou o ar forçado ali, o ar vai passar por um filtro, vai ser filtrado esse ar. Então muitas vezes as pessoas falam, não precisa trocar não, eles acham que é empurroterapia, não precisa trocar não porque eu não uso o ar-condicionado. Mas se você ligou o ar para desembaçar o vidro, alguma coisa, mesmo não ligando o ar, tá passando pelo filtro, pessoal. E isso aí você tá respirando todos esses micro-organismos aqui, bactérias, fungos, ácaros, os serinhos vivos que estão aqui dentro do filtro. E para finalizar a manutenção do Hyundai Creta, uma das últimas coisas que a gente deixa para fazer é a oxigenização interna do habitáculo do veículo. Para isso a gente possui essa máquina. E qual que é a função dela? Por um lado aqui ela vai puxar todo o ar que está presente aqui dentro do habitáculo do veículo. Aqui internamente ela tem um reator que vai quebrar a molécula de oxigênio e transformar em O3, que é o ozônio que vai sair desse outro lado aqui, que é o gás sanitizante. Esse ozônio vai preencher todo o habitáculo do veículo e aonde ele estiver presente, ele vai matar todos os fungos, ácaros, bactérias, micro-organismos e até os vírus. Por isso que a gente fala que não é a higienização do ar-condicionado em si, a higienização do habitáculo, porque ele vai estar presente aqui. Painel, teto, banco, forro de porta, carpete, tudo, cadeirinha do bebê, tudo que estiver dentro do carro vai ser higienizado. Posicionamos a máquina ali entre o banco do motorista e o banco do passageiro. E através do tablet, a gente faz todo o controle da máquina. Então a gente tem vários processos, pessoal. Olha que legal. Automático, modo mofo. Muitas vezes você deixou o vidro um pouquinho aberto, entrou água, ficou aquele cheiro de mofo lá dentro. Programa Covid, programa de odores, ó, principalmente para cigarro. E temporizador. Nesse caso aqui, a gente vai fazer o programa Covid. O que é legal dessa máquina? Que ela também passa por atualização. Como aqui é um aplicativo, de vez em quando eu ligo aqui, ele pede atualização. E quando eu peço atualização, muitas vezes eles atualizam esses programas. E quando ele atualiza o programa, ele também atualiza a máquina. Então a gente vai fazer aqui, nesse caso, o programa do Covid. É um veículo de porte médio. Vamos aceitar os termos. E aqui ele fala todo o procedimento. Motor ligado, portas fechadas, janelas também, recirculação ativa, ventilação definida para a mínima possível, ar-condicionado desligado. Olha só que interessante. Não há necessidade de ter ar-condicionado ligado para higienizar, porque não é o ar gelado que vai higienizar, e sim o ozônio. E nenhum ocupante a bordo. Vamos só conferir aqui se a circulação está ligada, que eu acho que não tinha ligado. Prontinho. Vamos fechar novamente e iniciar o serviço. Aqui nós percebemos que o gráfico aqui possui três fases de funcionamento. A primeira fase é a fase de geração de ozônio. Então ela vai gerar ozônio até a quantidade mínima necessária para matar todos os fungos, ácaros, bactérias e o vírus. Depois que ela atingiu essa quantidade mínima, porque ela tem um sensor de ozônio, ela mede a concentração de ozônio na parte interna do veículo. Então depois que ela mediu, ela atingiu essa quantidade, ela vai deixar durante o tempo mínimo necessário também para eliminar esses micro-organismos. E no final do processo, ela vai transformar todo o ozônio em oxigênio novamente. Isso aqui é muito legal, porque na hora que ela terminar, eu já posso abrir a porta e entregar o veículo para o cliente. Então ela também, ó, tem a temperatura,
26,7%, e a umidade relativa também do ar também ela mede, 47%. E após o término do serviço de higienização, nós conseguimos imprimir um relatório bem bacana para fornecer para o cliente, onde ele mostra a data, os metros cúbicos utilizados para efetuar a higienização, nome do cliente, ó, tempo total, umidade relativa, temperatura interna, tudinho. É isso aí, pessoal. Terminamos aqui a revisão do Creta. Daqui a pouco o cliente já está vindo buscar o veículo. Mais uma manutenção efetuada com total qualidade, utilizando ferramentas e informações técnicas adequadas para sua execução. Se você tem um Creta ou qualquer outro veículo e deseja fazer uma manutenção bacana, que nem a gente fez nesse veículo, não deixe de fazer um orçamento. E se você está gostando aqui dos nossos vídeos, do nosso canal, deixe seu like e não se esqueça de se inscrever. Valeu!